Outra atividade também que é legal é a campanha de Natal dos Correios, que vai terminar no próximo sábado. Em Porto Alegre, a maioria das cartas de crianças carentes com os pedidos para o Papai Noel já foram adotadas. É a primeira vez que Vilma adota uma cartinha. A moradora de uma vila da capital achava que as crianças só pediam brinquedos caros, por isso nunca tinha participado da campanha. Quando eu vi uma reportagem do Correio que pediam bonecas, carrinhos, bolas, que é coisas baratas e simples, aí a gente resolveu ajudar. Tem criança que pede até material escolar, então é uma dó, né? Eles não poderem ganhar. Quase 36 mil cartas foram enviadas pelos alunos de escolas públicas de todo o estado. No interior, ainda existem 8 mil pedidos para serem atendidos. Mas em Porto Alegre, quase todas as cartinhas já foram adotadas. Agora, os Correios esperam que os doadores anônimos comecem a entregar os presentes. O prazo termina no sábado. Então, as duas coisas têm que acontecer. Né? O padrinho cooperar, trazendo dentro da data limite esses presentes, e trazendo, né, para que as crianças efetivamente sejam atendidas, né, e nós conseguirmos fazer o trabalho de entrega efetivamente para a criança. Os presentes devem estar enrolados apenas com papel pardo e o número de identificação da carta. Alguns já começaram a chegar e tem gente só esperando para começar a distribuição. É, o Papai Noel está ansioso, assim, esperando. O trenó está quase cheio, pronto para partir, para entregar os presentes para as crianças. Vamos lá, vamos vir.